voltamos com mais um vídeo. Nossa, o tão sujo. Nossa, olha como é que ele tá sujo. Olha como é que ele quer fazer isso. Deixa eu assustar ele. Vamos esperar. Deixa terminou. Olha como é que ele tá fitidinho. Ele tá fitidinho. Ele quer isso? Ele comeu! Nossa! Nossos cabelos, tá lavando, tá lavando, tá lavando. Subimos de nível. Ele quer brincar? De fazer não, ele tá com fome. Mas a gente tem pouco dinheiro. Sim. Ele não quer. É aqui? Ele quer aquilo? Ele quer ir lá brincar, mas primeiro dá comidinha pro pão, né? É bom. Ele quer comida? Ele não, ele quer brincar. Pontaria. Nossa, que pontaria! De novo. Ah, foi quase. Aí não, tem que ser lá no alvo. Ele fica bravo, tadinho. Foi por pouco. De novo. Agora é a vez de você. Minha vez, tá? Sim. Eu acho que eu não sou boa de pontaria. Olha, eu ganhei um coração. Acertei. Você ganhou também um coração. É minha vez de novo. E você perdeu um coração. Eu perdi um coração? Sim. Não, perdi um coração. Perdeu, vai. Vai. Não. Foi por pouco. Eu perdi um coração. Eu perdi um coração. Acertei. Eu consegui vai, dois corações. Vai que tá acabando o tempo. Vai que tá acabando o tempo. Ah, acabou o tempo. Temos que brincar disso. Aqui, ó. Esses dois? Aqui, ó. Muito bem. Thank you.
tia. Já acabou. Temos que comprar. Ixi, não temos mais dinheiro. Nós não temos mais dinheiro. Não temos. Temos que conseguir dinheiro. Vamos ver onde. Quer colorir? Não. Não? Então depois você colore. Era uma carta repetida. Vamos ver esse aqui. Vai colocar nele essa roupa? Eu vou. Ficou legal assim. Não ficou? Thank you.
Estamos com